Olá, bom dia, meus queridos e amigos irmãos. Fala aqui. Olá, bom dia, meus queridos e amados irmãos. Aqui quem vos fala é Isaquias Santos, a paz do Senhor. Tudo bem com vocês? Como está tudo na dispensação da graça? Porque se não tiver na dispensação da graça, né? O que será de nós? Então vamos lá, queridos. Hoje o nosso vídeo vai ser sobre o devocional, falando sobre tentação. O que é tentação para você, ok? Então fica ligadinho aí. Bom, estou eu aqui de volta. Você sabe o que é tentação? O que significa o termo tentação? Tentação é um impulso para uma prática de alguma coisa censurável ou não recomendável. Então você já sabe aí o que é a definição de tentação. É esse impulso para alguma coisa, né? Essa curiosidade, essa dúvida que você tem com relação a alguma coisa que te leva para um caminho tortuoso. Um caminho que pode ser gerado morte, tá bom? Então fica alerta aí. Logo nesse conceito, nós podemos entender um pouquinho da tentação. É aquele impulso aí forte que às vezes você sente de conhecer alguma coisa, de experimentar alguma coisa, né? Ou de estar insatisfeito com a tua vida, e de repente você olha para a vida, né, de outra pessoa e diz, ó, é bacana, legal, né? Mas tenha cuidado aí que pode te levar a caminhos de morte, a caminho de destruição. Então, fica ligado, fica crente, fica com a mente aí ligada no Senhor, tá bom? E aí, a tentação é um pecado? Não, a tentação em si ela não é um pecado. Mas, se você ceder, aí sim é pecado. Então, tem até o hino 75 da Harpa Cristã que diz, tentado não ceda, ceder é pecar. Olha que interessante. Então, você ser tentado, né, não é pecado, mas você ceder a essa tentação, aí sim, você está em caminho de morte. Jesus foi tentado, porém não cedeu, deixou grandes exemplos. José do Egito foi tentado, porém não cedeu e deixou um exemplo maravilhoso. E Deus o honrou com o melhor dessa terra, tá bom? Foi governador do Egito e foi próspero na vida. Então, queridos, a tentação começa com a curiosidade, né, e com certa dúvida. Lá em Gênesis, Eva se sentiu, né, tentada a comer do fruto. Primeiro veio a sugestão do diabo na vida de Eva, quando Satanás induziu Eva à dúvida, né? E essa dúvida gerou em Eva a curiosidade, e essa curiosidade levou a Eva a pecar. Então olha aí, tome cuidado com algumas sugestões que o inimigo dá para a sua vida e na sua mente. Não alimente certas curiosidades que vai te levar a caminho de morte. Quer exemplo disso? Fica ligado aí. Bom, isso me remeteu a uma história da minha vida, tá bom? Na minha juventude, quando eu era bem mais jovem. Quando eu era bem mais jovem, entendeu? Quando eu era jovem, ainda sou um jovem, mas quando eu era jovem, enfim, de 17, 18 anos. Naquela idade em que a pressão é muito grande para escolher carreira, profissão, estudo, né, honrar, né, os pais ali pagando o estudo, e vem muitas pressões, e com essas pressões vem muitas curiosidades, tanto na vida secular quanto na vida espiritual, principalmente na vida espiritual. O que aconteceu comigo, queridos? O que foi? Eu caí no engano da curiosidade. E eu caí nessa curiosidade em ver, observar os ímpios, o mundo, né? Como é que pode, né? Esses jovens aí tudo sorrindo, tudo saindo, tudo se divertindo, e eu aqui, né? Aí eu fui como Azaf, eu olhei para os ímpios, eu tive curiosidade de olhar. Satanás lançou a dúvida em mim, né? Não adianta você ser santo, né? E você está passando por alguns problemas. Na época eu, né, já enfrentava problemas de saúde. Isso foi um engano terrível de Satanás. Porque como Asaf ficou também indignado, olhando para os ímpios, dizendo, olha como eles, né, eles trabalham, eles sorriem, eles têm uma vida boa, próspera, né? Até que o Senhor usou de misericórdia com Asaf,
né? Ele olhou para o Senhor, entrou no santuário de Deus e ali o Senhor falou com ele. E disse para ele: olha, querido Azar, veja só o final dos ímpios. Eles sorriem, eles estão tendo uma vida aparentemente feliz, mas o pavor chega na vida deles e eles não têm para onde ir. Eles não têm a quem recorrer. Você tem a mim, ao Deus do céu que cuidou de você, que esteve com você nos momentos mais difíceis da vida, né? Que te dei uma palavra de vitória e você se levantou. A verdadeira alegria está em Cristo. Que bom que Asaf e eu reconhecemos isso. Então olhe para Cristo. Veja, né, as questões que o diabo está inserindo na sua mente como dúvida, tá bom? Reveja, né? Exclua, tá? Todas as questões que te levem ao pecado e firme seus olhos no santuário de Cristo. Né? Aí Asaf reconhece a riqueza e eu também reconheci. Quando eu vi, olha, de nada vale. Comecei a experimentar algumas coisas, né? E via quão vazios são. E eu não quero ser participante disso. Eu quero aquela alegria que eu sentia quando eu ia para a igreja e orava, cantava ao Senhor e ali meu coração se fortalecia. Aleluia! E essa alegria que Deus quer nos dar, né, todos os dias. A quem tenho eu no céu senão a ti? E quem é que eu queira mais além de ti? Então, fica firme na rocha, Deus abençoe a sua vida. Se você for tentado, não ceda. Se você ceder, você vai pecar e você vai acumular grandes cicatrizes para a sua vida. Então é vida, querido. Deus abençoe sua vida. Fica com Deus e tchau, tchau.